Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Lutar comigo é como soltar a sua.
O invocador saiu do jogo. O invocador foi desconectado. Para a equipe vermelha.
A torre da equipe azul foi destruída. A equipe vermelha derrotou o dragão. Neutralizado. Killing spree.
agora. Neutralizado. A equipe vermelha derrotou o Barão Nashor. Saiu do jogo. O invocador saiu do jogo.